Vocês estão acompanhando que há alguns programas viemos estudando o sistema agroflorestal, o que é agrofloresta sucessional ou agricultura sintrópica, e como ela influi em nossas vidas, em nosso mundo interior, na vida do planeta de uma forma geral. Hoje, trouxemos a visão de alguns irmãos que trabalham com a agrofloresta no mundo e como essa forma de lidar com a natureza trouxe uma maior compreensão da vida, do planeta, da relação do homem com o reino vegetal, o descobrimento da inteligência da natureza e como estamos inseridos dentro desses ciclos de forma a colaborar com a vida e não destruí-la em nosso benefício. Já temos hoje muitos sistemas, muitas pessoas praticando isso, seja no Brasil, seja no mundo, com diversas escalas, com diversos focos. Temos também uma grande jornada, né, ainda de desenvolver mais tudo isso, aprimorando o nosso conhecimento a partir de observar os ambientes naturais, e também desafios também de desenvolver máquinas, tecnologia, mas nunca esquecendo que o principal é a nossa interação, os seres humanos interagindo, né, e criando uma agricultura da paz. Então, quando nós assim, olhamos para uma área, né, agroflorestal, nós olhamos para um organismo vivo, no qual também fazemos parte. E essa interação nossa colabora, com certeza, para a manifestação da vida, para a evolução dos reinos e no entendimento e respeito de todas as formas de vidas que se manifestam através de todos os reinos, né, nos levando a um estado sagrado de unidade. Todos nós hoje devemos trabalhar unidos e juntos para buscarmos essa transição na agricultura, né, para que a vida se permaneça, para que a vida se desenvolva, não só para nós, mas também para as futuras gerações. Baseados e ancorados pela lei maior, que é o amor incondicional, que é esse amor que manifesta na vida em todas as suas formas, e aqui também nos sistemas agrícolas, são o caminho para uma grande transformação, para uma grande cura, para uma grande regeneração planetária necessária para esses tempos. É no retorno aos primórdios da agricultura, ou mesmo aos períodos que antecedem o cultivo de plantações pelo homem, que pode estar a resposta para uma equação que desafia a humanidade de hoje. Como garantir a produção de alimentos sem ameaçar o futuro do planeta? A chave pode estar no sistema de agrofloresta, um casamento perfeito entre a preservação e o uso da terra para a produção de alimentos. Um método que pode parecer arcaico e ao mesmo tempo complexo e exigente em um primeiro olhar, está em crescimento no mundo inteiro, colocando em primeiro lugar a vida e o meio ambiente ao propor uso da ciência associado ao conhecimento primitivo. Vivemos nesse planeta e nele agimos. Pela grande população humana e pela forma como nos comportamos, nossas ações têm gerado consequências desastrosas em larga escala e geralmente destrutivas. A ameaça do aquecimento global e das mudanças climáticas, resultantes da poluição atmosférica e dos desmatamentos causados pela atividade humana, são um exemplo bastante atual e preocupante. Vivemos num planeta maravilhoso, em uma parte do universo onde a vida se renova, se multiplica e evolui. Tudo funciona na natureza, sempre no sentido de aumentar a vida. Esse planeta em que a gente nasceu e vive tem uma eficiência absurda no que parece que seria um objetivo desse ser planeta, que é acumular a energia que o Sol libera. Então, ele absorve e acumula. É o único planeta no sistema solar que faz isso. E a ferramenta que se desenvolveu para isso foi a vida.
Olha que coisa fantástica, a ferramenta ela se multiplica. Então, quanto mais absorve e mais acumula, mais pode absorver e mais pode acumular. E isso acontece porque todos os seres vivos são como uma pilha que guardam a energia do Sol. Nós precisamos aprender a ser um pouquinho mais inteligentes e participar dessa dinâmica melhor, não é? Por isso a agricultura sintrópica, porque o objetivo sendo aumentar a vida, nós estamos aumentando a energia acumulada naquele lugar, né? Então é hora de mudar, fazer um pouco diferente do que temos feito nos últimos 10 mil anos, né? E fazer um acúmulo de energia, um aumento de vida no lugar, para que toda vez que a gente haja, tenha cada vez mais vida e com isso cada vez mais produção e solos cada vez mais ricos e cada vez mais abundância. Por isso a agricultura sintrópica. Assim, a agrofloresta é mais do que um sistema de produção de alimentos em harmonia com o ambiente, onde se conservam os recursos naturais e se produz alimento saudável. A agrofloresta é muito mais do que técnica, é uma visão diferente do mundo. É uma nova forma de nos relacionarmos com todos os seres vivos e com o planeta como um todo. Entendendo as relações entre tudo e todos e percebendo que estamos todos interligados numa grande teia da vida. É uma mudança de atitude em relação à natureza e de novas possibilidades de organização da sociedade, da comunidade humana. A floresta é um caminho do simples para o complexo, com muita vida, com muita organização. São organismos florestais. E para a gente fazer agrofloresta é olhar para a natureza, entender que existe uma organização nos sistemas florestais, nos organismos florestais, e buscar trazer isso para a agricultura. Existe um padrão nos organismos que é a cooperação. O nosso organismo, ele é pura cooperação. É o coração contribuindo com o fígado, o pulmão contribuindo com o coração. Assim como um cedro ama o abacate como se fosse o mesmo, porque eles são o mesmo, porque eles fazem parte do mesmo organismo. É uma série de interações, é ciclagem de nutriente, é geração de matéria orgânica, equilíbrio dos nutrientes no solo, retenção de água. Fazer uma agricultura que não respeita esses princípios gera escassez, que é o que a gente vive hoje. O processo é despertar, é bem isso. Né? Então, a partir do momento que a gente desperta para esse conhecimento, que a gente entende que ele tem uma grande importância para nós e para todos, né? É você entender a ecologia humana, né? A ecologia de todos os reinos. Né? Você entender a importância de um mineral, você entender a importância dos organismos, você entender como é o funcionamento das plantas, né? O processo de frutificação delas, né? As raízes, né? As redes de raízes, a conexão que tem né? pelas raízes, pelas copas, né? A atração da fauna. Então, é uma ecologia profunda, né? É uma observação que passa. Então, você não olha mais para uma floresta e vê uma paisagem, você vê um organismo vivo acontecendo ali. A gente precisa acolher e ser acolhido, cuidar e ser cuidado. Né? Eu acho que a grande necessidade humana é olhar para o outro, porque nós vivemos numa construção coletiva. Né? Então, se a gente se isola, a gente se limita. Se a gente se conecta, se a gente cria relações, a gente expande, a gente se torna, digamos, a gente passa a cumprir um papel dentro do todo. Esse todo somos nós.
É um grande processo de cura, né? Então, assim, não é fácil, mas é viável, né? Eu acho que as pessoas precisam buscar informação, precisam experimentar, e essa transição precisa ser leve, né? Ela precisa entender os seus limites, mas ao mesmo tempo ter persistência e buscar esse caminho de transição, né? Esse caminho de cura, né? E isso se faz buscando também criar relações com as pessoas, buscar espaços que acolham, né, essas pessoas, que comece a experimentar, né, buscar não só olhar para uma paisagem de uma floresta, mas entender as relações que acontecem ali na floresta, né, entender como é que faz, como é esse funcionamento e de que forma essas relações podem te trazer inspiração para enriquecer a sua relação com seus próximos, né, e com os recursos também. A gente vive no eterno renascimento. Então, simbolicamente, a gente pode plantar uma nova sementinha na gente, né? E germinar novamente, né? E daí a gente criar uma nova condição. Então, uma nova relação. Mas para a gente se manter no planeta, a gente pode trabalhar em um modelo onde a gente se encaixa, né, na natureza. Em vez da gente ir contra a natureza, a gente acelera os processos da natureza. E o trabalho da agricultura regenerativa é esse, de acelerar processos naturais. Então, em vez da gente ser um problema pro planeta, a gente se torna uma enzima, né? Uma enzima que vai acelerando processos naturais. O prazer que você tem em trabalhar em um modo onde você cria um vínculo com a terra profundo, né? E com as plantas, que você entende o que está acontecendo, né? Como as plantas estão evoluindo, se elas estão felizes, se elas estão bem encaixadas, né? E você vê sua paisagem mudar por causa da sua presença, né? Se a gente consegue desenvolver o prazer em trabalhar, né, em encaixar no sistema, em trabalhar com a agricultura regenerativa, em sentir que a gente pertence ao ambiente, né? Consequentemente, a gente vai regenerar nossos ecossistemas e vamos ser como diz o Warren Scott, um ser querido no nosso habitat. Então, eu recomendo muito vocês estudarem, praticarem, fazer experiências, entender sucessão, entender estratificação. Planta o que você gosta de comer, isso é o mais importante, né? Porque a vida é curta e ela é maravilhosa. Virou um paraíso, cheio de frutas e flores, etc. Agora, nosso próximo passo é de aprender a comunicar com a natureza. Nós já sabemos a agricultura regenerativa para recuperar, para fazer uma forma de agricultura que não estraga, que é abundante, que a terra fica bom. Mas podemos ser muito mais rápido se a gente consegue escutar a inteligência da natureza. A natureza sabe o que ela quer. Ela sabe o que vai funcionar naquele lugar. Que planta, onde, adubo, se precisa de adubo, quanto. Todos esses detalhes podemos acessar diretamente do campo. E não é difícil aprender. Em um fim de semana a gente aprende. Então, qualquer lugar que você for, você pode perguntar à natureza, posso plantar aqui, o que posso plantar, quando, de que jeito. Isso vai acelerar muito o nosso trabalho de recuperação do planeta. Viu? Tá certo. A possibilidade de um mundo diferente está bem mais perto do que imaginamos. Está em nossas mãos fugir da dependência de insumos externos, de agrotóxicos, de produtos industrializados, do consumismo que os meios e a desinformação nos influenciam. É tornar-se autossuficiente, é organizar-se, é cuidar do que se tem e se unir à natureza e saber conviver com ela em harmonia, e lembrar que a Mãe Terra é viva, generosa e nos mantém. Para isso é importante sensibilizar-se e observar. É necessário perceber a paisagem como um todo, entender como as coisas funcionam
estar aberto a aprender com a natureza, para comunicar-se com ela, percebê-la e assim desenvolver nossos sentidos internos e externos. Compreender que a vida é uma só e de unir a vida espiritual com a vida material e saber que temos um propósito maior pelo qual estamos aqui.